sendo que agora, no ano de 2018, o quadro Saia da Fogueira Entrevista. A partir de hoje, nós estivemos no Colégio Aquarela, que fica aqui em São Paulo, falando do tema Limites, a arte de saber frustrar. E nós consideramos muito oportuno podermos conversar com a proprietária e diretora do Colégio Aquarela em função da extensão que o tema levará aos pais e à própria escola daqui para frente, considerando o movimento que se deu hoje nessa palestra. Rita, boa noite. Boa noite. Por gentileza, nos responda a importância desse tema e quais os resultados práticos que você entende que acontecerão a partir de então na sua escola. Então, eu achei importante a palestra. Nós já havíamos conversado há algum tempo sobre a importância dessa palestra aqui na escola. E nós escolhemos esse tema, o limite, justamente hoje pela questão das famílias. Eu percebo as famílias inseguras na questão do limite. E isso acaba espirrando dentro da escola. Eu não consigo respeitar os meus amigos, não consigo respeitar os meus professores, e isso vem gerando conflitos dentro da escola. E lógico, como você mesmo disse na palestra, nós pais erramos. Não que nós erramos porque queremos, muitas vezes por falta de orientação. E hoje também eu percebo a questão das famílias, não são mais como na minha época que a mamãe ficava em casa. Hoje os pais trabalham, as mães trabalham. Então muitas vezes essa educação ela é delegada para alguém, né? Ou para a avó, ou para a tia, até mesmo para a babá, ou para a escola. É importante esse tema para a gente conscientizar a família que a educação é da família, ela não pode ser delegada para ninguém. E o limite também, eu costumo falar o seguinte, que a criança ela pode tudo. Só que compete ao adulto falar, não, você pode chegar até... Então, Rita, você acredita que a partir dessa palestra, do tema que foi aqui explorado, foi de alguma maneira engrandecedor para municiar os pais a respeito das atitudes que eles precisam ter com seus filhos, considerando que a gente tem visto que é a frouxidão nas relações, a inversão de papéis, a crise de autoridade? O que você me diz? Eu acredito sim, Joana. A insegurança dos pais em relação à educação dos filhos é muito grande. Eu percebo isso dia a dia na escola. Será se eu estou acertando, se eu estou errando? Então, uma palestra com uma pessoa, né, conhecedora do assunto como você, eu acho que ajuda bastante. E principalmente, você tem uma linguagem simples para os pais. Uma linguagem que você consegue chegar até eles e você dá essa abertura também para os pais chegarem até você. E eu percebo também nas suas respostas, são respostas acolhedoras, ao mesmo tempo que você se coloca, que você é firme na sua resposta, mas ela também é acolhedora. Não fica uma resposta arrogante, não, eu sei, eu sou a dona da verdade. Eu vejo que você deixa essa resposta firme, mas bem acolhedora. Isso é importante também, porque senão você fica antipática perante os pais. Gostei bastante. Eu acredito que uma palestra só não é o suficiente. Acho que nós vamos conversar várias vezes e senti bastante nos pais o retorno que eles me deram agora na saída. A importância da palestra na escola, sim. Então, Rita, muito obrigada pelo seu acolhimento, que foi muito importante. Poder falar aos pais, nas escolas, aos professores, é motivo de muita honra e de muito orgulho para mim. Porque é o que eu faço na vida, né? Eu estudo para isso, e que bom que você sentiu que o efeito foi potencializador. Então, muito obrigada, parabéns pelo seu espaço, parabéns pelos seus pais. E, numa outra oportunidade, a gente continua esse caminho que hoje iniciamos. Muito obrigada. A você que assiste o nosso canal, não se esqueça de se inscrever, não se esqueça de dar os seus likes, que toda segunda-feira você vai receber um material inédito. Até o próximo programa.